bem-vindos a mais um Caçador de Lenda. Eu sou o Renato Garcia e essa é uma série de terror no meu canal do YouTube junto com a minha equipe Caçadores de Lenda. É o seguinte, hoje depois de tantos pedidos, a gente vai voltar na lenda da noiva, né mano, que é uma lenda aí macabríssima que a gente conseguiu ver a primeira aparição de noiva. Lógico que a gente não foi o primeiro canal, tem vários canais no YouTube, até séries, até na Netflix que a gente já aconteceu, é uma lenda até comum no Brasil, vamos supor assim, mas aqui é uma parada muito macabra. Estamos aqui, ó, no meio da estrada mesmo, pra ver o asfalto tá aqui, tudo bonitinho. Eu vou dar uma rápida resumida agora na história, tá ligado? Se você quer saber a história certinha mesmo, da história da lenda da noiva, só voltar lá no primeiro vídeo que eu vou deixar aqui na descrição. Mas, tecnicamente, a noiva tava indo casar numa cidade aqui próxima, que eu não posso falar o nome, né, mano? Então, todo mundo vai vir aqui. Tava indo no carro, se não me engano, com 5 amigas. E aí, mano, ela descobriu uma traição do noivo. Ela não tava dirigindo, se eu não me engano. Ela foi e puxou... Aí, ó, acabou de passar, ó. Ela foi e puxou o volante. Acabou matando todos os ocupantes do carro. Menos um. Apenas uma amiga sobreviveu. E a gente tá até tentando um contato com essa mulher que hoje em dia já é de idade e tal, pra ela contar mais sobre essa história, né, mano? Uma história bem triste. Tecnicamente é isso. A noiva ia casar, tava toda de noiva mesmo. No meio do caminho, acho que as amigas fofocando, falou, ah, tá... Traiu. Escapou a traição. Escapou a traição na fofoca. A mulher surtou. E como aqui pra frente é considerada a estrada da morte, aqui na nossa cidade é uma estrada muito perigosa, muita curva, bem perigosa mesmo, não tem iluminação nenhuma. Acabou que ela puxou o volante e matou praticamente todos os ocupantes do carro. É bem pesado. E aí tem uma certa data que ela aparece, que no caso é hoje, e um certo horário, que no caso tá chegando perto, que ela aparece. E, mano, todo mundo que passa de carro vê, já virou até meio não normal, mas virou até história de caminhoneiro, fala assim. E qual que é o plano hoje, mano? O plano é o seguinte, mano. Hoje eu vim pra exterminar o bagulho, mano. Tô aqui com a boca de dragão. Tamo aqui com a caminhonete. Hoje nós reduziu a equipe. O que vai fazer, mano? A galera vai tudo dentro do carro. E eu vou vir aqui, Bruno. Ó. Na caçamba. Eu vou estar em cima da caçamba aqui. E aí, mano, nós vai estar indo, tá ligado? Ó, outro carro vindo, ó. Ilumina lá, ó. Vendo? Tá reduzido. Aí, mano, na hora que a gente avistar a noiva... Fala nela. Ela fica sempre na beira da estrada. Ela fica na curva onde ela morreu, galera. Ela fica na curva onde o carro capotou. Na hora que avistar ela, eu vou catar a 12. E pau! Vou dar nela. E aí, já vamos tá ligado. Vamos ver o que vai acontecer. Isso, com certeza se for fantasma mesmo. Foi espiritual. Vai pulverizar na hora. Então, mano, tá pronto, gente? Bora, eu tô na boleia. Sai fora, Boquinha. Não, deixa o Léo melhor. Ah, não. Deixa que eu dirijo. E aí, Boquinha, é top? Com o piloto ali. Boto, vai pra trás, tem mais espaço. É mesmo? Mano, com o piloto ali. E Bruno? Eu vou atrás junto com o Boto. Bora, top, mano. Então, bora começar, mano. Então, bora. Boa sorte. Galera, deixa muito, muito like. Tô me arriscando, vou aqui em cima. E é nóis, mano. Tamo junto. Cuidado, hein? Valeu, nóis, sem mais enrolação. A caminhonete vai no grau. Partiu a mais um caçador de lenda. Então, galera, bora, já tô pronto, eu vou sentadão aqui primeiro e bora. Cara, é agora, mano. Fudeu, hein? Bora, Léo. Bora, rapaziada. Vamos caçar. Vamos devagarzinho, né, porque o Renato tá lá atrás e a gente tem que ver. Boquinha, você não veio na última vez, né? Ela fica nesse canto aqui, ó. A Boquinha até avisar, já passou. Mano, eu tô com medo, hein? Também, porque, mano. Porque da primeira vez eu pensei que a gente não ia conseguir ver nada. Sim. Tá ligado? Temos de cara, lembra? Aí agora se a gente ver, o Renato vai atrás dela. Tomara que dê pra pegar. Tamo já na estrada, gente. Deixa eu preparar já 12 aqui. Ó, aqui já começa já a estrada da morte. Mano, vocês notaram que tem algum lugar que tem cruz na estrada? Com certeza. Relaxa, a noiva é por aqui. Caralho. E aí, como é que tá aí? Tá de boa. Tá conseguindo enxergar aí, Rê? Tô enxergando tudo. Tô de pé. Tá, segura aí. Vou ir bem devagarzinho. Tô com medo, mano. Tô com medo pra caralho, gente. Eu só vou pegar 12 quando chegar o momento, hein? Caralho, velho. Que medo da porra. Mano, tô uns 20 por hora, 30. Viado, vocês notaram que não passou mais ninguém, mano, na rua? Sim. É assombrado demais. Mano do céu. Ai.
Mano, que mano, medo desse mato. Olha pro lado direito, mas olha pra todos os cantos, tá ligado? Vai indo, vai indo. É por aqui que foi o acidente. Caralho, velho, que medo da porra, mano. Que medo, mano, olha. É, mano, que lugar esquisito ali, ó, ali dentro, ali, Bruno, na floresta. Sai fora. Não tá melhor pra mim, não? Tô! Tô! Pegou? Vai mais devagar, Léo. Tá. Mais devagar? Acho melhor ser mais rápido, né? É, pra passar batido, né? É, devagar, tá... não, vou devagar. Vou te observar mesmo. Aqui que lugar louco. Tchau. Mano, eu tô bem devagar. Mano, que lugar feio, cara. Foi por aqui a última vez que ela apareceu. Aqui acontece bastante acidente. Aqui é um precipício, né, pra baixo, né? É. Imagina direto aí. Mano, o acidente foi bem aqui, cara. Vai descer. Caralho, mano, que medo da porra. Qualquer coisa a gente volta. Mano, eu tô começando a ficar nervoso. Olha que lugar feio, velho. Meu coração tá disparado, tá ligado? Tranquilo aí. Caralho, mano, nada ainda, galera. Aí tá no horário certo, tudo certo. Vai descendo, vai descendo. Mano. Mano, não passou mais ninguém, viado. Olha aqui, ó, tudo destruído. Que hora que é agora? É a hora certa de ela aparecer, mano. Ô, Léo, qualquer coisa você volta, mano. Noiva! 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 Para de chamar, velho. Noiva! Olha a cabeça. Olha o Renato, viado, chamando. Noiva! Olha ele! Olha na frente! Olha na frente! Ah, viado. Olha lá, Renato. Ô, Renato, eu acho que tá aí, mano. Mano, tá louco? Tá louco? Viado, mano. Vai, fecha, fecha aí. Mano do céu! Olha ali, mano! Vai, fecha. Chega o vidro aqui, pô! Mano do céu! Eu quero filmar isso aqui. Olha ali, mano! Mano, como que eu opero, Renato? Tá louco? Que isso? Valeu, passa, corre, corre! Nossa! Caralho, atirei, viado! Caralho, tira aí, velho. Olha, eu passo, corre, corre. Que isso? Mano, tá olhando. Ai. Caralho, viado. Tá louco, Renato. Tá, porra, Renato matou. Renato, tá louco, Renato. Renato, Renato. Derrubei, derrubei, derrubei. Para aí, para aí, para aí. Para. Para aí, para aí. Derrubei, viado. Vai, vai no cantinho aqui. Dá rec no cantinho, dá rec no cantinho. Não desce não, viado. Dá rec no cantinho, dá rec no cantinho. Dá rec no cantinho. Desceu? Dá rec no cantinho, desceu. Sobe, rec. Dá rec no cantinho, dá rec no cantinho. Como que eu vou dar rec aqui? Dá rec, dá rec, dá rec, dá rec, dá rec. Sobe, rec. Caralho, viado, derrubei o bagulho. Dá rec, engata rec, engata rec. Viado, ele atravessou o carro no meio. Não, cara, não, eu. Meu Deus do céu, cara. Renato, onde que ele tá, viado? Ele tá louco, mano. Ai, nossa, passou, passou.